muito bem-vindos e muito bem-vindas a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Gente, hoje nós estamos na Praia de Torres, vizinha da nossa querida Capão da Canoa e Xangri-Lá, no litoral norte gaúcho. Estou exatamente no condomínio Oceanside, um condomínio de altíssimo padrão, luxo extraordinário, um condomínio na beira do mar, lindo, maravilhoso, grandes lagos, infraestrutura completa, excelente localização aqui na cidade. E hoje eu quero te mostrar essa casa que você está vendo aí, uma mansão de 470 metros de área construída, num terreno de 510 metros quadrados de esquina. O terreno, gente, ele tem três posições solares, ele é leste, norte e sul, um belo terreno, pega uma cabeceira inteira. A casa, gente, tem muito granito importado da Itália, cheio de coisas maravilhosas que não se vê em toda a casa, e eu quero te convidar para conhecer. Ela possui três suítes, sendo duas master com banheiro de hidromassagem e também com close. Além disso, a gente tem um lindo espaço gourmet para você recepcionar os seus convidados para uma festa que vincula com o pátio da casa, com uma pérgola em madeira. Além de tudo isso, tem uma bela cozinha toda de granito importado. Gente, a casa é demais. Vamos conhecê-la comigo? Dá aquele joinha, se inscreve no canal e vem comigo conhecer detalhe por detalhe. Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal, aqui da página ou do nosso Instagram. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe aí do Brasil, né, meus caros? Olha só, essa linda e maravilhosa mansão está localizada no condomínio Oceanside, na Praia de Torres. Um condomínio de luxo, gente, aqui no litoral norte gaúcho, na beira do mar, como você viu antes nas imagens. E eu quero que você venha comigo. Obrigado por ativar o trailer, a notificação, a estreia. E agora você é meu convidado a entrar nessa mansão comigo e desvendar detalhe por detalhe dela, beleza, gente? Olha só, antes de nós entrar, deixa eu só te mostrar. Olha o pé direito e a fachada dessa casa, meu cara. Aqui na entrada já. Ela é uma casa de esquina. Um terreno tem 510 metros quadrados. A casa tem 470 metros construído. Ela tem três suítes lindas, maravilhosas, com closes e banheira. Eu quero te mostrar. Gente, ela tem uma seção de granito importado aqui, gente. Eu só vou encostar aqui. Olha só. Um detalhe, começa aqui pelas fechaduras, ó. Fechadura não, as tomadas, olha só. Tem até uma pedrinha aqui que eu vou averiguar se é Swarovski. Eu acho que não, mas pode ser também. Olha só, gente. Aqui na entrada, então, a gente tem essas duas cadeiras de recepção. Aqui a gente tem um living, tá? Com lareira, a lenha, uma bela lareira, o home tá lá do lado. Tudo aqui revestido, gente, ó, de travertino escovado. Começa aqui, olha só. Travertino escovado, a lenha, uma bela televisão, espelho do lado. Ali o nosso home aqui. Então aqui seria uma sala de cinema, uma recepção, uma sala de TV, né? São três livings aqui embaixo, eu vou te mostrar. Lindo, maravilhoso esse pedaço aqui, essa parte aqui. Olha o pé direito da casa, meus caros. Olha esse lustre. Olha que top. Vou te mostrar ele melhor lá em cima.
Aqui a gente tem uma segunda sala, seria uma sala de estar mesmo, ali uma sala de TV, né? Sofá de couro preto. Olha essas poltronas aqui, estilo Luiz XV, couro preto. Olha que top, gente. Olha que lindo isso daqui. Olha só a almofada aqui, ó, para você guardar o dinheiro escondido. Olha só. Lindo demais, gente. Olha só, bah, isso aqui lá em casa. Meu Jesus amado. As crianças iam detonar ligeirinho. Gente, olha só. Lá tem uma outra sala. Eu vou te mostrar, tá? Um espaço gourmet lá. Mas antes, eu quero te mostrar essa cozinha. Olha o que, que é essa cozinha. Olha que cozinha maravilhosa. Toda ela de verde Ubatuba, granito importado já, tá, gente? Se eu tiver errado, você pode me corrigir. Mas esse aqui é o verde Ubatuba. Um detalhe mais diferente um pouco, mas com certeza esse é o nome do granito. Ele tem uma bancada e uma sobrebancada aqui em toda volta, olha só. Então você pode estar colocando os pratos aqui, colocando só copo aqui, alguma coisa assim. Maravilhoso. Aqui, ó, muito armários, muitos armários. A casa, gente, ela é particular, eu não vou estar abrindo todos os armários, mas tem um em especial que eu vou abrir, vou te mostrar por que que eu vou abrir ele, tá? Aqui, gente, olha só, mais uma ilha aqui no meio, as coifas estão ali, fogão cooktop, todo de granito, gente, olha só, granito maciço de fora a fora, ó. Todo de verde Ubatuba aqui, toda essa ilha aqui, linda, maravilhosa. Aqui então a nossa pia, olha quanto espaço você tem aqui, gente, para trabalhar, ó, para fazer muita coisa aqui, gente, ó. Aqui tem uma torneira daquelas que, para cantor caseiro, né, ó. Pega e canta. Não, eu não vou cantar, sinto muito. Se eu, uma hora eu vou fazer uma enquete, qualquer hora eu canto, tá? Mas agora não dá, não dá, não dá. Aqui a gente tem um forno para você fazer a pizza linda, maravilhosa aqui, gente. Olha só que legal esse forno, ó. Imaginou a tua pizza nessa casa aqui? Você fazendo aquela pizza maravilhosa. Nossa torre quente, aqui a nossa geladeira, Gente, a geladeira é top da Samsung, olha só, ela tem Wi-Fi, você pode estar mandando um WhatsApp para ela lá, tô brincando, né? Não, é só porque é da Samsung, não é smart geladeira, tá bom? É uma geladeira. Gente, o que eu quero te mostrar aqui no balcão, olha só esse cantinho aqui, olha só que legal isso aqui. Ó, eu vou abrir aqui, olha só. Olha que top, cara, olha que diferente. Curtiu? Todos os cantinhos são assim, olha só que lindo. Com amortecedor. Ah, show de bola essa casa, né? Linda demais. Nem mostrei toda ela e você já tá apaixonado, né? Aqui na nossa cozinha tem uma televisão também, gente, ó. Pra você estar assistindo como se faz uma pizza italiana de verdade no YouTube ali, enquanto tá fazendo a pizza. Ou você pode estar assistindo o canal Corretor da Praia para se inspirar e fazer melhor a comida. O que, que você acha? Gostou da ideia? Olha só, gente. Aqui, então, uma área de serviço grande, já com os Junker, bastante armários, né? Tem até um baldezinho ali, ó, prontinho. Aqui atrás, gente, ó, tem a casinha do gás. Aqui daqui atrás, depois eu vou mostrar para vocês ali os fundos da casa. E vamos conhecer então o nosso espaço gourmet, essa bela cozinha, linda, maravilhosa. Ainda não vai ser tão usada porque eu vou te mostrar, tá? Aqui é o lavabo, olha só, gente, o lavabo todo ele aqui, ó, desde lá, faz toda a volta aqui, também é de verde botitinho, olha só. Esse aqui é um verde botitinho, na verdade, o outro é um verde Ubatuba. Esse aqui, gente, é importado da Itália, esse granito, e a escada, toda a escada é revestida com ele, olha só. Alguns detalhes da fachada também. E vamos acessar então o nosso espaço gourmet. Olha que maravilhoso, gente. Você está fazendo um churrasquinho lá, está fazendo aquela janta maravilhosa, aquele almoço, né? Janta de noite é ruim, deixa a gente um pouquinho mais gordinho, né? Aliás, estou fazendo regime, tá, gente? Quem quiser me dar umas dicas aí, estou aceitando. Olha só, aqui vai a televisão, aqui então uma mesa para 8 pessoas, aqui mais duas, mais o rapaz que está assando aqui, ou a mulher que está assando, né? A minha esposa disse que assa churrasco melhor que eu. Eu acho difícil, né? Mas uma hora vamos fazer uma competição. Olha só, a churrasqueira, ela é automatizada. Os espetinhos, coloca ali, coloca o fogo, ele fica girando automático. Aqui a gente tem uma cervejeira já aqui embaixo. Aqui a gente tem outra torneira, aquelas torneiras que eu acabei de lançar a moda. Torneira cantor caseiro. Então, você é cantor caseiro? Tem duas torneiras? Vai faltar a torneira? Não se preocupa. Aqui tem mais outra, ó.
Mais outra torneira estilo cantor caseiro. Aqui, gente, ó, já tem para você colocar aqui, ó, a saboneteira também. Aqui, meu cara, olha só, muito espaço para você trabalhar aqui, muito armários. Olha que legal aqui, gente, a lixeira, ó. Tem até a sacolinha já. Só colocar lixo. E mais uma geladeira aqui que sai gelo na porta. Olha que top. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tô brincando. Não, vamos ver. Não, tô brincando. Não, não tem nada, gente. Tá ligado a geladeira? Não tem nada. E olha só, pra quem gosta e é apaixonado pelos seus brinquedos, uma garagem fechada pra você guardar o seu Porsche, a sua Z4, seu Audi TT, entra por lá fechadinho. O terreno é maravilhoso de esquina. E aqui tem mais um depósito, gente, ó, pra você tá guardando aí algumas coisas, tipo o canisto de pescar. Tá lá, ó, realmente, o canisto de pescar. Você pode tá guardando aí. Inclusive, aqui na Praia de Torres, quem gosta de pesca esportiva, tem campeonato mundial aqui na Praia de Torres. O pesca de robalo. Exatamente, pesquisa aí. Aqui dá peixe grande, meu cara. Olha só. Então, gente, conhecemos a parte de baixo da casa, o living, conhecemos a espaço gourmet. E agora vamos subir para conhecer, então, gente, as nossas suítes. Subindo, então. Olha só, gente, esse granito aqui, ó. Importado diretamente da Itália. Verde botim. Eu acho que já deve ter agora no Brasil, ali na Bahia, né? Bahia é uma das maiores produtoras de granito e mármore. Acabei de subir aqui. Agora sim, estamos de perto desse lustre. Um deles, né? Tem outro lá. Aqui também tem, ó, uma parede aqui. Olha que legal essas curvas aqui, gente, ó. Não é do Aquiles, nem da Aquilares. É as curvas do Diego. Quer dizer, da casa que o Diego tá mostrando, né? Espelho, aquele espelho que falta o preguinho, tá, gente? Mas olha só, vem cá comigo. Aqui, meus caros, então, é a primeira suíte. Olha que suíte linda. Ela tem duas aberturas, uma ali, outra lá, bem iluminada. E tem uma prancha aqui, gente, ó. Você dormir sonhando nas ondas. Vou abrir aqui, ó. Olha só. Sacadinha em L, faz toda a volta aqui no quarto. Tá ventando hoje aqui. Aliás, vocês acham que venta todo dia aqui, né? Não venta todo dia, gente. Venta toda hora. Tô brincando, né? Não. Tu tá fazendo bastante dias de vento. Isso é normal, tá? Aqui chove bastante, venta bastante. É bem, bem bom, assim, o clima aqui, né? Então, essa é a suíte. Olha o quarto. Ele é bem grande, bem espaçoso. Diego, cadê os armários? Cadê os guarda-roupa? Já vou te mostrar. Aqui nicho, você botar o seu notebook, televisão é ali do lado. E aqui, meu cara, ó, olha só esse close. Vem cá comigo, vem cá. Olha o tamanho desse close aqui. Dá pra guardar algumas roupas? Claro que dá, meu cara. Inclusive tem um cabide com LED aqui, meus caras, ó. Esse aqui é no botão, ó. Deixa eu ver uma coisa. Não, esse é na presença. Ó, acabou de ligar o do lado aqui. Acho que aqui também tem, será? Deixa eu ver. Não, só esse aqui. Legal, né, gente? Baita close aqui. Nossa, gigantesco. Vamos conhecer então aqui o banheiro dessa suíte. Vem cá comigo, vem cá. Olha só, acabamos de acessar então a primeira suíte e o seu banheiro com banheira de hidromassagem. Olha só, meu cara, lembra que eu falei que a casa tem muitos granitos importados? Esse aqui é o marrom imperador. Gente, só essa bancada aqui de marrom imperador hoje custa em média uns 4 mil reais. Só essa bancada. Fora a pia, o armário, os móveis, espelho. É lindo demais granito. Por isso, então, que é caro o preço dele, né? Aqui a gente tem uma banheira, então, pro casal, né? Aqui a nossa, nosso box. Fechadinho, todo de blindex, com vidro. Chuveiro a gás, monocomando também. Vasos aqui, gente, ó. É diferente, não é normal, não é comum. Não é de última geração, mas é um vaso bem diferenciado. Tá bom, gente? Vista a primeira suíte, vamos conhecer a nossa segunda suíte. Vamos lá, vamos acessar aqui, ó, à direita, a segunda suíte. Aqui os armários estão aqui na entrada, tá, gente? Ela não tem close e nem banheira. Esse aqui seria uma suíte, então, de visita, vamos supor assim, né? Uma cama de casal, tudo mais clean, ar-condicionado em todas as suítes. Aqui uma sacada também, lateral, todas as suítes têm sacada, entendeu? Nenhuma delas se interligam, isso é bom, né? Aqui a gente tem um espelho, olha só.
O problema desse espelho é que deixa as pessoas um pouco mais gordinhas. Quem é que fica gordinho no espelho? Você fica também? Vem cá, gente, vamos conhecer o resto da casa. Deixa pra lá. Vamos lá. Vamos conhecer então, gente. Opa, deixa eu te mostrar o banheiro aqui. Eu usei a suíte master, deixa eu te mostrar esse banheiro. Olha só. Todo também de marrom imperador, tá? Sobre cuba, a cuba de porcelana. Torneira, gente. É, olha só que diferente essa torneira aqui, ó. Forte, né? Da Deca. Aqui então o box, chuveiro ali a gás, prontinho. E agora sim, meu cara, preparada? Preparado? Vamos conhecer a suíte master. Vem comigo, vamos lá. Olha só, fazendo um tour na nossa suíte master. Quer dizer, a nossa não, né? Na sua suíte master. Seja bem-vindo então ao seu dormitório, seja bem-vindo ao seu quarto, onde você vai descansar e desfrutar de momentos incríveis com seu cônjuge, com a sua esposa ou com seu marido. E depois você vai caminhar na beira-mar do condomínio Oceanside, ver o nascer do sol, lindo, maravilhoso no mar. Não é bom demais? É bom demais, meu cara. Olha só, aqui é a nossa suíte. Olha que linda, grande, espaçosa. Gente, essa cama é muito grande mesmo, é muito larga. Aqui, gente, a cabeceira dela toda estofadinha. Top, né? Quero te mostrar a vista de lá. Nós temos uma poltrona aqui, estilo dos 15. A televisão ficou um pouco pequena aqui, mas dá pra trocar. Não tem problema. Seu corretor te dá uma maior, tá bom? Por conta minha, pode ter certeza. Vamos conhecer. Vem cá. Aqui uma sacada. Também. Aberturas todas de PVC e todas elas são automatizadas, tá bom, gente? Olha só, aqui a gente faz uma voltinha. Isso aqui é uma oliveira, tá, gente? O jardim da casa é maravilhoso, eu vou te mostrar lá embaixo. Ali é o lago do condomínio, tá? E aquela casinha amarela ali, ó, estilo portuguesa, ali é o clube, meu caro. Você tá a menos de 100 metros do clube, da piscina, da academia, do salão de festa. Tudo que você precisa tá a menos de 100 metros da sua casa. Sem falar que o mar tá a menos de 250 metros também. Isso que é top, um condomínio à beira-mar, né? Então a gente viu aqui a sacada, viu aqui a parte da vista da casa, toda espelhada essa cabeceira aqui, ó, toda ela espelhada, olha só, um, dois, ele é aquele espelho, deixa eu te mostrar, vem cá, vamos ver se você consegue ver, ele é aquele espelho bronze, tá, ele é um vidro mais escuro, olha só, espelho bronze, e agora vou te mostrar então a sua banheira de hidromassagem, seja bem-vindo e bem-vinda, mas antes nós vamos acessar o nosso closet. Opa! Olha só, acabamos de entrar aqui no close. Olha só, aqui o espaço dele. São dois armários. Aqui para guardar os seus sapatos, tá? Seus sapatos, seus tênis, seu calção de jogar futebol. Você pode guardar tudo aqui. O seu pijama de panda. Tô brincando, tá, gente? Ai, ai, ai. Ó, muito espaço aqui, gente, ó. Esse é o armário masculino, vamos dizer assim, né? Que não usa tanta coisa. Mas agora aqui na minha direita, temos um armário feminino. São seis portas aqui, gente, ó. Todas espelhadas, uma de frente para outra, ó. Olha que espaço, ó, lá no fundo. Largo pra caramba. Aqui também tem mais dois são seis portas, tá? Gente, muito espaço então para você vir morar aqui e guardar suas roupas. E agora vamos acessar. Olha essa porta de madeira linda, ó. Madeira nobre. Aqui, meus caras, ó. Acabamos de acessar então a sua banheira de hidromassagem principal. Ela é maior que a outra, também é duas pessoas. Aqui a gente tem duas cubas, olha que legal, meio arredondadinhas. Toda sobrecuba, sobrecuba é isso aqui, gente, ó. Toda sobrecuba verde botitine também. O piso, tá? E os azulejos imitam o granito escovado travertino. Bem bonito isso aqui, gente. Olha só aqui um blindex também, todo fechadinho. Olha que legal, é um porcelanato, ó. Ele é polido, ele tem gloss, ele brilha, né? Não é que nem um granito original, mas é lindo demais. Gente, essa casa tá à venda, entrou por um consultor. Ele é bem fácil de negócio, vale a pena você vir conhecer aqui a banheira. E eu quero, nesse exato momento, te agradecer, você que viu todo o vídeo até aqui. Muito obrigado. Deus abençoe seu dia e sua semana. Quero que você venha ver esse imóvel, se você tem interesse, né? E
Se gostou, chama aí, vamos te mostrar. E muito obrigado, Deus te abençoe, te dê saúde, te prospere nesses dias. E até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais. Thank you.